Fizeram uma pergunta para mim. É, você vem cá. O que é aquela roupa que os profissionais utilizam quando eu vou fazer algum exame, alguma coisa assim? O que é aquilo dali? Então hoje eu vou falar sobre isso. Aquilo ali se chama avental plumbífero. Por que que o nome é avental plumbífero? Porque vem da palavra plumbo, que é chumbo, ok? Então a primeira pergunta é, primeira dúvida, não sei. É, aquele avental ali, ele é de chumbo? E a resposta é não. Aquele avental ali, ele não é de chumbo, ali não tem chumbo nele, tá? Ele tem um material que tem uma espessura, tá? Que é equivalente a, varia de 0,25 a 0,50 milímetros de chumbo. Então isso quer dizer o seguinte, que ali tem um material que tem uma espessura, seja ela qual for, que tem que ter uma absorção à radiação que seja equivalente a eu colocar uma placa de 0,25 a 0,5 milímetros de chumbo. Isso depende se é radioterapia, depende da técnica, né? Se é radioterapia, se é mamografia, se é raio-x convencional, se é tomografia. Dependendo da técnica, você vai comprar, você vai adquirir aventais que tenham uma equivalência de absorção diferente. E quando é que aquilo ali é utilizado? Quando é que o avental, o plumbífero é utilizado? Ele é utilizado quando o profissional ele está fazendo algum procedimento com radiação ionizante, raio-x, radiação gama. Radiação beta, ela já tem uma proteção diferente. E radiação alfa, como eu já falei alguns vídeos atrás, ela não precisa de nenhum tipo de proteção quando ela está fora do corpo da gente, porque um papel ou então a própria camada de tecido morto na nossa pele consegue absorver a radiação alfa. Para que o avental plumbífero serve? Para blindar a radiação, para proteger principalmente o indivíduo ocupacionalmente exposto. Quem é o indivíduo ocupacionalmente exposto? É o profissional, o técnico de radiologia, o tecnólogo de radiologia, o médico que estiver fazendo um procedimento de fluoroscopia, os enfermeiros que estiverem participando desse procedimento. Então, o avental plumbífero ele é utilizado por todos profissionais das técnicas radiológicas, seja eles quem for. E pegar minha cola aqui. Ah, aí vem a pergunta, pô, se isso daqui é para proteger de raio-x, por que eu, paciente, quando chego lá, não tenho meu avental e fico lá protegido dos raios-x? Aí eu digo, depende do procedimento, porque na verdade você está se beneficiando com o uso dos raios-x para ver as estruturas internas do seu corpo. Então não faz sentido você utilizar um avental plumbífero, por exemplo, um avental de uma roupa de chumbo na região do seu tórax, se você vai fazer um procedimento, vai fazer uma radiografia de tórax, não faz sentido nenhum. Agora, tem determinados procedimentos, por exemplo, uma gestante que vai fazer uma radiografia de tórax, é recomendado que coloque um avental de proteção na região da barriga, porque para preservar o feto. Quer dizer que se não utilizar esse avental, vai ter algum aborto, vai ter algum problema? Não, porque existe um efeito chamado efeito estocástico, que é o efeito probabilístico, e que o efeito ele vai ser a probabilidade da ocorrência do efeito vai ser proporcional à dose, ou seja, a probabilidade de ocorrer. Não quer dizer que vai ocorrer. E tá, mas tem na sala um avental, isso é comum, estão chamando a atenção. É comum você ter só uma proteção. E aí, essa proteção vai para o paciente ou vai para o profissional das técnicas radiológicas? Vai para o profissional das técnicas radiológicas. Por quê? Porque ele está ali praticamente todos os dias recebendo radiação e o paciente ele vai em condições normais, né, uma vez meses, tá? Para fazer um procedimento com radiação ionizante. Então, a prioridade é do profissional das técnicas radiológicas. Perguntar não ofende, tá? Se você sendo paciente, você pode perguntar se tem uma proteção específica, protetor de tireoide, caso você não esteja fazendo um procedimento na tireoide ou em uma região próxima à tireoide que vá atrapalhar o seu diagnóstico. E para o profissional das técnicas radiológicas, se prepare para a pergunta.
e tenha conhecimento suficiente para argumentar se é preciso ou se não é preciso a utilização de uma proteção específica para aquele paciente. No final da história, é uma relação de conhecimento. O paciente pergunta porque entende que os raios-x eles podem ser prejudicial à saúde, caso seja utilizado de maneira excessiva, e o profissional das técnicas radiológicas tem que ter o conhecimento para explicar, para informar e para fazer o melhor procedimento para o cliente. Tá bom? O paciente, como vocês preferirem. Enfim, não vou entrar nessa discussão hoje. Então é isso. Um abraço e até a próxima.